amigos para fazer a experiência do Global Football. O que é que tem a dizer sobre aqui esta experiência nova do Global Football? Sim, foi muito fixe, é muito intenso o jogo, é diferente, portanto aconselho a experimentar. Então, a intensidade é tanta que parece pouco tempo, mas foi jogos curtos, mas muito intensos, sim, não é? Sim, foi muito intenso e pronto, ao segundo jogo já estávamos mais acostumados ao que era necessário fazer, que é basicamente bater nos adversários. Alguma ocasião especial para terem vindo experimentar? Sim, foi despedida de solteiro. Ok. Sim, também isso, se é a próxima vez que vemos cá é quando me querem estar presente o Benfica. Pronto, boa sorte então para o resto, obrigado pela presença, obrigado. Até à próxima. Obrigado.